Olá, boa noite. O time do Cartão Verde está em campo mais uma vez. Na abertura, vocês viram aí os gols que garantiram Santos e Guarani nas finais do Campeonato Paulista de 2012. Enfim, o torneio tão criticado ao longo da fase de classificação dará aos torcedores o prazer de uma final inédita, que terá a participação de um dos nossos convidados de hoje. Você verá aí o zagueiro Bugrino Domingos. E já que o cartão é verde, o Guarani é verde, o nosso outro convidado de hoje também é verde. É o meio-campista do Palmeiras, Daniel Carvalho. E aqui ao meu lado para falar do futebol e da vida, como sempre, Vitor Ernesto Birner e Celso Unzelt, que você verá na sequência. Bom, boa noite a todos. Valeu, Celso. Vitor, um prazer mais uma vez. Daniel, Domingos, obrigado pela presença. Esse jogo foi inspirador e a sua missão não vai ser fácil, hein, Domingos? Você tem pensado muito nela? Você já sabe qual é, né? Já, mas não pode se preocupar agora, né? Deixar, já tem preocupação demais. O negócio é entrar domingo aí, vamos ver o que acontece. Você viu o jogo, Daniel? Você tem, um palpite? O que, que você acha da missão que terá o Domingos aí? Bastante complicado, né? Eu assisti principalmente o clássico, assisti mais o primeiro tempo do jogo da Ponte e Guarani. E o clássico do Santos não assisti. Preferi, eu aproveitei o final de semana para visitar o filho em Porto Alegre e um pouco tempo que a gente tem, fiquei me divertindo com ele. É futebol demais, né, cara? Bom, eu vou aproveitar aqui, antes da gente continuar a conversa, vou falar do nosso sorteio, que a gente sempre tarda um pouco a colocar aqui em campo. Você vai ver aí uma bonita camisa do Wolfsburg e também um exemplar do livro Ladotti, a explosiva história da torcida organizada mais temida do mundo, do Gustavo Grábia, publicado pela Panda Books. A nossa enquete de hoje, fala só um pouquinho do livro aqui, Vitor, tenho certeza que você vai gostar, a história dos Barra Bravas do Boca. E tem aqui na orelha só um, vou dizer só um pedacinho aqui. É a única torcida do mundo que criou uma fundação legal para lavagem de dinheiro proveniente de extorsão de políticos, empresários e desportistas, bem como financiamento sem escrúpulos pela revenda de bilhetes e por aí vai. O que me leva a crer que se a gente tivesse um Gustavo Grabe aqui no Brasil, a história das nossas torcidas não seria assim tão diferente. Né? É, não seria. Agora, a torcida do Boca é uma torcida muito grande, é temida. Mas eu não acho que seja mais temida da Argentina, né? Eu acho que, por exemplo, quem gosta desse negócio de torcida, vai no YouTube e vê um vídeo, por exemplo, no campo do Chacarita, fala Boca Novino, porque a torcida do Boca, por temer a região perto do cemitério de Buenos Aires, algumas vezes não foi ao campo do Chacarita. Quem se lembra, por exemplo, de Rosário Central e Atlético Mineiro, e Rosário Central é o time preferido, com 4-0 na final da Copa Conmebol, sabe também que lá é um problema para você assistir jogo. Então o Boca é uma dessas torcidas. Agora, é a maior, é a mais respeitada. E o livro, acho que agora aqui no Brasil dá para fazer alguma coisa bem parecida, viu? Muito parecida. Muito parecida. Aproveita assim. Eu trabalho com Chico Sá, inclusive, né? Ele gosta desse tipo de assunto, né? É bom isso, aliás. Bom investigador. Vai colocar uma conotação sexual e tudo. Aproveite e seja o primeiro a responder nossa enquete de hoje. Essa história que rolou, depois de tanto se falar no Pepe Guardiola, que vai deixar o Barcelona. Na sua opinião, é uma boa o nome dele para dirigir a seleção brasileira? Isso não passa de um delírio? Não, não é uma boa. É uma ótima, uma excelente. Só que tem um problema. O Pepe Guardiola, para fazer alguma coisa parecida aqui, treinamento, aproximação dos jogadores, toque de bola, ele vai perder jogo atrás de jogo, campeonato atrás de campeonato, e um mês e meio, dois, a opinião pública engole ele. Engole. Não é exagero, tá? Não tem chance nenhuma de dar certo isso aqui. Porque vão dizer que funcionava no Barcelona porque jogavam assim há muito tempo, porque os jogadores são X e aqui são Y. Vão dar 30 mil explicações, né, que na verdade vão estar, que na verdade é uma só. A falta de tempo, de trabalho, a falta de liberdade do treinador tentar fazer alguma coisa diferente aqui. Então se armar o time atrás e não conseguir resultado. Não. Eu acho uma inviável. Assim, eu acho que seria bom, mas não vai funcionar, nem que conseguissem trazer. Você, Domingos, responderia sim ou não a essa questão? Acho que não. Não? Por quê? Por causa do que o Vitor Denner falou, mais ou menos, a linha é essa? Isso. Tem para treinar, não tem. Eu acho que tem grandes treinadores aqui também no Brasil, né? Como o Muricy, como o próprio Filipão, acho que tem grandes treinadores aqui. Tá falando dos caras que pais estão na fila mesmo, né? Não. Não, é, né, cara? São os nomes mais falados. Mais fortes, né? Os treinadores que já conquistaram, né? E merece também estar na seleção, pelo aquilo que vem mostrando. Né? Eu acho que é um tanto inviável, mas eu confesso que eu gostaria de ver. E você, Daniel? Olha, pelo fato que eu tenho uma amizade e um respeito pelo Mano, que com 16 anos ele foi meu treinador na categoria de base do Inter,
tomara que ele vá até a Copa e arrebente. Eu torço pela pessoa que ele é, com certeza. Com certeza, até porque com 16 anos foi meu treinador, joguei competições pelo Brasil junto com ele. Então, além de ser meu amigo, eu torço pela carreira dele. E por essa afinidade, você consegue enxergar alguma coisa na seleção que as outras pessoas não conseguem? Porque existe realmente no ar uma... Eu não vou falar que é um descontentamento, não é? Acho que muitas das pessoas que eu converso concordam com o Mano na hora que ele convoca a seleção, por exemplo. É um jogador ou outro que se cria uma polêmica. Você consegue ver alguma coisa, além do que os que não tiveram essa relação com o Mano conseguem ver? Você acha realmente que o trabalho que ele tem pela frente é difícil e está complicado? É difícil, como para qualquer treinador que assume a seleção brasileira, né? Com o Filipão foi difícil, com o Dunga foi difícil, e o Mano não vai ser diferente. E eu acho que qualquer treinador que entrar hoje para comandar a seleção vai ter essa dificuldade. Isso daí eu acho que é a própria cultura do futebol brasileiro, que acaba deixando o treinador nessa situação. Então, é como eu falo, não só o Mano, como daqui a uns anos vai ter outro treinador e vai ter a mesma dificuldade. O índice de rejeição é muito alto, Luiz. É. O Guardiola não merece isso, né, gente? Não merece isso. Pelo bem que ele fez pro futebol. Você responde, né? Sim ou não à enquete, seu senhor? Filosoficamente, eu gostaria muito. Em condições ideais de temperatura e pressão. Primeiro, ele teria que ter 4 anos, não só 2, como agora. Menos de 2, né? E segundo, num momento melhor. Ou então que ele recebesse as cartas brancas, que, por exemplo, o Felipão recebeu antes de 2002. Chegou numa condição de exclusão, e aí ele fez, montou o time do jeito que ele queria. Mas aí também não teria tempo. Acho que o fundamental para isso é tempo, né? Seria... Sim. No bom português, uma sacanagem com o Guardiola. É porque é uma filosofia. O futebol brasileiro não joga assim. Jogadores aqui dentro não atuam assim. Jogadores fora do país também não jogam de maneira parecida com o Barcelona. Você não pode pegar gente que faz uma coisa há anos seguidos de jeito X, juntar e falar, olha, agora vai ser tudo diferente. A seleção também não tem tempo, né? Mas não existe isso, né? Eu confesso que tem uma coisa que eu acho impressionante, assim, quando você olha a trajetória do Guardiola, é a idade que o cara tem. Pô, o cara é mais novo que a gente, cara. Não, assim, o que ele fez... Não que eles, né? Não mais novo que eles, mas é mais novo que eles. O cara tá com 41 anos, cara. Tem uma trajetória assim que muita gente que viveu a vida inteira não conseguiu chegar nem no pé. O trabalho que ele fez no Barcelona foi genial. Não, e a figura do cara é genial. Boa, por exemplo. Se ele conseguir agora passar esse ano que ele quer longe do futebol, vou gostar mais ainda do Guardiola. E filosoficamente ele é mais brasileiro do que os nossos técnicos brasileiros. Ou pelo menos o estereótipo de brasileiro que a gente tem, de futebol brasileiro, de... Mas é uma sacanagem com o cara, ele não teria tempo, ele não teria condições. E também acho uma indelicadeza com o Mano, porque é essa coisa, esse cargo hoje tem alguém lá, né? E que até prove o contrário, podemos até estar próximos disso, mas que até prove o contrário, é alguém que vem trabalhando duro. Eu defendi, eu apoiei a escolha do Mano, eu acho o Mano um bom treinador. Acho que na seleção brasileira lá ele começou fazendo um trabalho X, com os jogadores mais jovens, depois partiu para os experientes, aí mesclou um pouco e ainda não achou. Mas vamos cair, não, eu vou aproveitar esse gancho do Celso falando no estilo de jogar. A gente separou aqui, você já sabe a nossa enquete, pode participar do Cartão Verde com a gente. A gente separou aquele lance ocorrido aos 36 minutos do segundo tempo do clássico entre São Paulo e Santos, que é aquela sequência de dribles no Neymar sobre o Pires, né? Agora eu pergunto, a gente vai ver o lance de novo aí. Domingos e Neymar, se vocês fossem um árbitro, qual seria a atitude de vocês depois de verem essa cena que a gente vai rever aí agora? Olha, eu acho... Fala, acho que tinha que ter um amarelo. Amarelo? Eu acho que sim, não foi muito. É que o Neymar é muito leve, eu acho. Olha lá, como ele é leve, eu acho que ele pulou também. Ele não espera a porrada, né? Eu acho que... Pô, também não dá pra esperar a porrada, né? Você pode ver que ele pula antes, ó. Pega, mas eu acho que o amarelo tava bom demais. E você, Daniel? O que me chama a atenção é que, independente da firula ou não, se tu olhar, ele está na diagonal em direção ao gol. Então, eu acho que ele tem essa criatividade, tem essa habilidade, ele tem que fazer mesmo. Mas, se tu reparar, ele não está indo para trás, nem para a lateral, ele está indo para o gol. Então, eu acho que essa é a diferença do Neymar. E, com certeza... Ele joga muito. Chegadinha foi forte, mas eu acho que não era... Foi vermelha nesse lance? Não, foi amarelo. Acho que amarelo até foi pela... Acho que ele foi um pouquinho exagerado. Exagerado. O que eu queria discutir com vocês é o seguinte, pirueta. Eu acho que o que acontece, o que me causa mais incômodo é ver o drible ser questionado, entendeu? E aí se fala tanto do árbitro que tem a obrigação de punir a intenção. Quer dizer, a intenção ali era da brutalidade. Essa é
a linha aqui. Eu não acho que ele entrou para quebrar o Neymar. Aqui. Não, não acho que ele entrou para quebrar, cara, mas ele entrou para parar a jogada, entendeu? Ah, amarelo. Amarelo? Amarelo. Mas se você ver todos os dribles do Neymar, ele, como o Daniel falou agora, ele não dribla para trás. Ele dribla sempre em direção ao gol. Ele dribla sempre querendo fazer o gol. Então você não vê o Neymar tirando sarro do adversário. Ele, ele é muito diferente do que era o Denilson. Para dar um exemplo, só para pegar um. É, ele é diferente, porque diferente. Ele dribla para fazer o gol. Ele dribla você em progressão do gol. Ele não dribla você voltando. Então, acho que esse lance mesmo, ele está driblando em direção ao gol, como então, o Daniel falou. E é engraçado ouvir isso de vocês, porque uma das críticas que se fez, e quem criticou a atitude do Neymar, era justamente dizendo que era uma jogada sem objetivo, de que ele não estava querendo ir em direção ao gol. Só olhar o movimento dele. Ele está procurando uma brecha. Procura, né? Ele. Não em tem alguns momentos, muito fazer, claro, né? Ele vai para o lado, claro. Mas sempre procurando a brecha. Ele deu por que eu falei dessa coisa do estilo de futebol? Porque eu acho que no final, a gente seguindo esse raciocínio, a gente está afastando cada vez mais nosso futebol daquilo que deveria ser, cara. Pois você não vai me convencer nunca que o Garrincha era comedido na hora de driblar, cara. Entendeu? Ou que o cara que tomava drible dele não se sentia humilhado. Porra. Domingos, você como zagueiro, dá para sentir na hora quando o cara quer tirar uma e quando o cara tá indo na direção do gol? Ah, esse lance... O calor do jogo? Dá para saber. Mas esse lance aí você vê, se ele não fizer essa falta, o Neymar ia para dentro do gol. Então ele ficou chateado no tanto drible que o Neymar deu, mas no momento se ele deixa também, o Neymar vai dentro do gol. Então acho que no jogo você sente quando o cara tá de sacanagem ou não. Mas eu conheço bem o Neymar, joguei com ele já. No Santos. É que ali era uma questão pessoal, não era, Domingos, ali? Acho que é um clássico, né? Acho que o clássico, o cara fica nervoso. Não, e tinha tudo histórico ali, né? Na verdade, o Pires já tinha feito uma falta, tinha dado uma suspendida dele na lateral ali, já tinha uma rusga entre os dois. É que eu não cheguei a ver o jogo, né? Você estava no momento... Estava preocupado com a própria vida. Não cheguei a ver, mas eu cheguei a ver esse lance e eu acho, na minha opinião, que o Neymar foi ia direção do gol. Se ele não faz a falta, o Neymar vai dentro do gol. Agora, então... o Pires tinha como fazer aquela falta um pouco mais leve, porque ele dá quase no meio do Neymar, né? Acho que tinha um outro jeito de parar. Mas se você analisar, o Pires ele pega embaixo, né? É que o Neymar, ele não espera. Ele pula antes de o cara chegar, ele já pula. Na verdade, ele sabia qual seria o desfecho, né? A gente também tem que saber diferenciar uma coisa. Às vezes a gente comenta muito que o Neymar pula. Mas, velho, se ele não pula, ele é quebrado mesmo. Então, eu sou da opinião, ele tem que pular. Daqui a pouco ele vai ficar parado, pé no chão, dando no meio do joelho. Do jeito que faz a arbitragem, se ele não pular, você nem falta voar. Houve alguns jogos contra o Destor. Mas é melhor pular do que ficar. Não esperar, não pode esperar, porque ele é mais fraco, né? Ele é magrinho. Ele não pode esperar uma porrada. Como é que para o cara, Domingo? Sei que vai ter essa missão aí no domingo. Não tem como. É engraçado ouvir você falando, pô, se o cara não faz aquilo, o cara acaba dentro do gol e acaba mesmo. Acaba, mas não tem como. Acho que o mais importante no domingo aí é estar todo mundo pertinho, porque saber que ele vai driblar, ele vai. Então tem que estar todo mundo pertinho para quando ele driblar um ou dois. Na verdade, ou três. Tem que ter cobertura que tá falando, tem que ter uma. Tem que ter alguém perto. Ali, né? Que é exatamente o que o São Paulo não tem. Não tem nenhum jogo. Eu achei que nesse jogo o São Paulo. Ele foi muito e deixava o Neymar sempre de mano. É. São Paulo joga assim. O Leão não armou um sistema defensivo, ele armou um time para jogar no ataque. Você pega o Santos no Muricy, o Santos sabe jogar fechado no contra-ataque, sabe jogar no meio prendendo a bola, sabe pressionar a saída de bola. O Corinthians a mesma coisa, o São Paulo só joga para cima do adversário e sobra sempre para o zagueiro. Sobra sempre para o zagueiro, porque toda hora, contra time pequeno, Copa do Brasil, contra o time do Pará, o Independente, tem atacante batendo de frente com o zagueiro do São Paulo. Agora, fora o Neymar, o que mais te preocupa no Santos, Domingos, quando você olha? O Santos não é só Neymar. O Santos tem o Arouca que vem de trás, tem o Elano, tem o Bode, tem o Allan Kardec. Acho que tem... É o time todo do Santos, é um time bom, é um time forte. É o melhor time do Brasil, na minha opinião. E tem o melhor atacante do Brasil hoje. Que eu e o Neto aí no domingo, temos que dar um jeito de não deixar a fazer gol, não só ele, mas como o time do Santos. Agora, difícil. Você acha que muda a forma de jogar do Guarani, por exemplo? Não, do Guarani, não vamos por exemplo, mudar. Nada? Olha, uma coisa que eu falo, nós vamos correr demais para marcar o Neymar. Mas também nós temos um baixinho lá na frente do nosso time também que vai correr. Então, vamos tentar marcar o Neymar, que é difícil. Mas também, o zagueiro do Santos aí vai ter que marcar o Fabinho, o Bruno Mendes, o Medina, o Danilo. Grande momento, né?
Então, o passe do Fabinho para o gol de virada, para o segundo gol que vocês fizeram. Aliás, seria legal até a gente ver um pouco as imagens do jogo. Tem um momento também no finalzinho do segundo tempo, se faltavam uns 10 minutos para acabar o jogo, que você cai no chão, aí vem o Fabinho falar contigo, começam a falar, o que eles estavam pedindo para você levantar? Eu tinha com medo de tomar cartão, estava com amarelo já, né? Aí eu falei, pô, vamos descansar um pouquinho, os caras bateram a bola na trave agora, pô, pra que pressa? E aí, engraçado, o cara te leva de maca, mal o cara passou a linha da lateral, você já tava de pé gritando pro juiz pra voltar pro campo, né? A gente tá vendo aí, a gente vai ver os gols da partida de novo. Né? Agora, foi, eu não tava no script, lógico, saí em desvantagem, né, Domingos? Nós tomamos um gol que nós demos espaço, né? O cara já tocou e o rapaz já chegou batendo, não teve como o Emerson pegar. Primeira vez que a ponte desceu praticamente no jogo? Sim. Com seriedade? Eu acho que ele chutou duas ou três bolas no gol só. Mas o atacante foi feliz de fazer esse gol. Bonita jogada. Mas o mais importante do nosso time é que nós não paramos, né? Tomamos o gol, não desanimamos. Acho que... E quando o time realmente conseguiu dar, principalmente o gol da virada que eu falei lá, realmente o Guarani estava mandando no jogo totalmente, né? No vivo, né? Tava, porque acho que quando você toma um gol, automaticamente você dá aquela desanimada, né? E nosso time não. Nosso time, quando toma um gol, nós já falamos, ó, nós vamos ter que fazer um e fazer o segundo. É o que aconteceu nesse jogo aí. Ô, Daniel, você enfrentou o Guarani... Sim. Enfrentou o Santos também? Enfrentei. As duas vezes contra o Guarani joguei. Jogando contra o Santos, eu entrei com a lesão do Valdívia. E a gente, ontem eu estava pensando, a final vai ser de um time que a gente venceu e de um time que nos eliminou. Então, acho que tá bom para boa final, mas infelizmente é lamentar que a gente não está lá. Com certeza a gente queria estar, mas... Faz parte do futebol. Na verdade, vocês encararam o Guarani, que a gente vê aí agora no final com a própria campanha, provou realmente a qualidade técnica, o momento que vive, e vocês acabaram encarando o Guarani num momento crucial, né, cara? Com certeza. Que não era o melhor momento de vocês e era, sem dúvida, a arrancada do time de campeão. A maioria dos times cresceram na reta final do Campeonato Paulista e o nosso time, infelizmente, caiu, né? Começamos, empatamos com o Comercial, praticamente rebaixado na última rodada, que se tivesse vencido, teria trazido o jogo para São Paulo contra o Guarani, que poderia ser diferente. Mas agora não adianta lamentar, agora faz parte. Bom, eu vou pedir para o Bi Ribeiro, que acompanha o programa lá, porque o convidado nosso da semana passada foi o seu técnico, o Vadão. Ele esteve aqui com a gente. E é óbvio que tem muita gente aqui pelo Twitter, e-mail mesmo, falando um pouco do seu estilo, Vadão. Eu vou pedir para eles colocarem lá no ponto, porque antes da gente começar a conversa, queria que você ouvisse o que o Vadão disse a seu respeito quando esteve aqui com a gente na semana passada. O Domingos é um cara, é um profissional acima da média, é um cara muito comprometido. E eu assumi essa responsabilidade do Domingos, porque era injusto um cara tão batalhador como ele é ter uma fama que não condiz com a realidade dele do dia a dia. Então a gente brigou em cima disso, até quando a gente levou o Domingos para lá, até a diretoria do Guarani falou, bom, mas será? Tanto é que o Domingos só fez contrato até o final do Paulista. Agora está uma correria lá. Todo mundo tinha um pé atrás. Depois pois é. A própria imprensa, muita gente da imprensa criticou. O rótulo é torcedores que... ficaram... Até tive uma reunião com uma das torcidas organizadas. Falei, pode ficar tranquilo que vocês vão ver. E hoje o Domingos está parecendo o Gamarra, né? Não faz uma falta. Está parecendo mesmo, Domingos? Não, que é isso. Eu acho que... Vai custar cara a renovação agora. Quando eu cheguei no Guarani, tinha aquela desconfiança, né? Por tudo aquilo que aconteceu no Santos, né? Santos e Palmeiras. Eu acho que isso aí tudo passou, serviu de lição. E é aquilo que eu venho falando, quando você tem filhos, você começa a amadurecer mais rápido e você começa a levar para dentro de campo também a tua felicidade dentro da tua casa para dentro de campo. E eu procurei trabalhar. Às vezes tem crítica, muitas críticas teve sobre eu. Você já falou de árbitro, por exemplo, no jogo contra o Corinthians, do cara pegar no seu pé e falar que estava de olho em você, o cara não tem que aguentar umas gracinhas dessa. Ah, mas é normal, isso aí você acostuma. Ainda bem que parou, né, os árbitros viram que eu sou um cara que eu jogo firme, eu não chego na maldade. Mas às vezes o cara é mais rápido que eu, não tem como você não ter o choque, né? Tem um choque, chegar atrasado, não é maldade não, nunca. Não, chegar atrasado, eu jogava com 4 quilos acima. E era uma dificuldade para chegar nos caras. E hoje eu estou jogando com 85 quilos. Chego mais rápido, às vezes faço falta, mas
não é uma falta que você chega muito forte, então... Você pode ter um grande argumento, sabe que o Domingos estava na Batalha dos Aflitos, né? É. Pô, ele estava na Batalha dos Aflitos e foi o terceiro a ser expulso, não estou enganado. Pô, mas aí o presidente que mandou, o presidente falou, ó, tem que ser mais um expulso aí, ou dois, para levar para o julgamento. Aí vamos embora. Aí daqui a pouco o Galato fala, não, bate o pênalti, tem que bater o pênalti. Eu falei, pô, Galato, me arrebentou agora, tô fora já. Aí do nada mandou bater o pênalti, o Mano também mandou bater o pênalti. Mas aí já tinha sido três ou quatro já expulsos já. Você foi o terceiro, se não me engano, né? Foi o terceiro. O Nunes foi o quarto. Única expulsão encomendada da tua carreira. Ainda bem, viu? E essa fama de mal começou onde, Domingos? Que você acha que é um momento determinante, que aí você não conseguia mais se livrar? Eu nunca me preocupei porque os outros falavam que eu era mal, mas quem me conhece de verdade sabe da maneira que eu sou. É que muitas vezes o cara confunde a minha força de vontade, a minha dedicação nos treinamentos. Tudo isso eles confundem como violência. Eu sou um cara que eu não gosto de perder. Jogo rachão, meus companheiros ficam até bravos porque eu quero ganhar sempre. Então, acho que às vezes no treino, eu treino da maneira que eu jogo. E isso, alguns treinadores, por não gostar do meu estilo, colocavam, Domingos é maldoso, Domingos é isso. Mas o mais importante é que quem me conhece... Quem foi o treinador que mais pegou no teu pé? Foi o Luxemburgo? Não, não tive problema nenhum com o Luxemburgo. Não. Acho que... tenho que agradecer. Não, porque você escutar isso de fora, imagino que tem um peso. Agora, você escutar isso de alguém que está te comandando, aí, pô, realmente... Não, acho que o Vanderlei... Eu só tenho que agradecer o Vanderlei. O Vanderlei me subiu, eu com 17 anos, profissional. Fui campeão brasileiro com ele. Já marcou o Daniel Carvalho, não marcou? Já, nesse jogo aí ele deu uma correria danada para cima de nós. Mas deve ter tomado umas trombadas também. Fala aí, Daniel. Você que pode dar um relato mais verídico para a gente do que é. Acho que cheguei a tomar uma pegadinha, mas, como ele disse, é maldade, que faz parte. Futebol é contato, é choque. E a gente, dentro do campo, sabe diferenciar o que é uma maldade mesmo e o que é um lance que... Um acidente, o mesmo lance do Wesley contra o Guarani, que foi onde a lesão dele. Foi um lance que aconteceu, claro, infelizmente vai tirar ele o ano todo aí de competição. Mas foi um acidente que aconteceu, não foi maldade nenhuma, muito pelo contrário, foi um lance de jogo. Então a gente consegue diferenciar quem é o maldoso e quem não é. Bom, por falar no Palmeiras, o Palmeiras vai tentando arrumar a casa, né? Depois de ter vencido a partida de ida pelas oitavas de final da Copa do Brasil, fez 2-1 no Paraná, o jogo de volta está marcado para quarta-feira da semana que vem, o elenco segue trabalhando com algumas baixas, alguns jogadores foram liberados para negociar com outros clubes, o caso do atacante Fernandão, por exemplo. O Palmeiras faz um amistoso amanhã, né, Daniel? Isso, faz contra o Mogi Mirim. O Mogi Mirim completo, hein? Jogo bom. Eu acho que está aí o Assunção forte, está aí eu e ele, eu estou tratando o joelho, que eu venho já com... O joelho inchado algumas semanas, então a gente vai pegar essa semana aí de livre para trabalhar separado, recuperar esse problema do joelho. E o Assunção, pelo jogo lá do Paraná, que ele vem com uma lesão atrás do joelho e bateu as costelas também no treino. Tem que dar uma descansada. Então, o Assunção, até o final da semana, a gente está fora. A gente vai ouvir na sequência aí o Luan, companheiro Daniel Carvalho, falando sobre esse momento, ele que conversou com a imprensa na tarde de hoje. É sempre um tempo maior. Os treinamentos vão ser mais compensado e tem mais qualidade, com mais tempo para treinar e descansar. Então tenho certeza que com esse tempo que a gente vai ter aí, vai dar para acertar o time para quando chegar o jogo contra a Naval do Paraná e com forças totais. Bom, a gente está falando desse período sim, que eu acho que... Pior período que existe. É o pior que tem, é isso que eu ia te perguntar justamente. Melhor jogar quarta e sábado, quarta e domingo do que... Infelizmente a gente está num período de descanso por... Está eliminado. Ele está vendo imagem do treino de vocês de hoje aí também? Filipão parece que fez um treino também no começo de semana, separado com o atacante também, né, Daniel? Fez. Ele está cobrando bastante dos atacantes, dos laterais principalmente. E não é só essa coisa de esperar o Paraná, que por sinal estreou na segunda divisão do estadual lá e venceu por 6-1. Não sei nem se você sabia desse resultado. Não sabia. Fez 6-1 no Júnior, três gols daquele Douglas Tanque. Como é que era o adversário? Júnior Team. Na verdade, é uma divisão, talvez o Daniel até saiba disso pela proximidade melhor do que eu. É uma divisão que seria tipo um time B do Londrina. Tá. Né? Que tem uma história já de mais de década. Mas ganhar. E além dessa coisa de esperar o jogo, Daniel, tem um lance de TV. Tem gente, companheiro, quer dizer, sabendo que não vai mais ficar no clube. Não é o melhor ambiente possível, né, cara? Mas a maioria dos jogadores que estão saindo são por contrato, final de contrato, né? Isso daí já é normal e quando um time também não está vencendo,
no caso, conquistando títulos, é normal ter mudança. Então, o Palmeiras está hoje mexendo em algumas peças, alguns jogadores estão saindo, de repente possa chegar outros aí. Mas isso é, como eu falo, futebol é resultado. Se tu não tem resultado, às vezes tem que mexer numa peça ou outra. E tem jogadores também que infelizmente não estavam sendo aproveitados. Tem que procurar seu espaço em outro clube e, com certeza, tentar ser feliz em outro lugar. Por que você acha que tem tanta oscilação no time do Palmeiras, cara? Vocês realmente foram do céu ao inferno, vamos falar. É difícil responder, né? Se eu soubesse a resposta exata, eu não estaria nessa situação. Não, mas às vezes tem um feeling de jogador, que é, sei lá, o próprio tempo que o time está sendo montado. Incrível que pareça, a gente acabou sendo muito criticado que dentro do vestiário mudou as coisas. Muito pelo contrário, o respeito e a amizade que todo mundo tem um com o outro é gigantesco. Eu posso te dizer que pode ter tudo no Palmeiras. A única coisa que tu vê entre os jogadores é que não existe maldade nem sacanagem. Muito pelo contrário. Quando um jogador está, de repente, errando ou pecando naquilo ali, o outro conversa, o outro aceita. Então, eu não vejo essa sacanagem, essa maldade. Foi uma fase, como eu disse mais cedo, todo mundo cresceu na reta final e o Palmeiras, infelizmente, caiu. Eu acho que isso daí foi o pior de tudo para nós chegar na fase do mata-mata e ser eliminado. Agora, o Filipão sempre gostou dos times com bastante jogada pelos lados, né? O Grêmio Arce, o Roger fazia no tempo do Grêmio, depois o Júnior, também do lado esquerdo do Palmeiras, sempre com centroavante alto, o segundo atacante. Aí foi o Paulo Nunes, depois o Euler, os dois acho que atuaram mais com ele. E no Palmeiras ele não tem esses jogadores. E ele poderia, eventualmente, jogar com um dos mais técnicos que ele tem no elenco, se não fosse aí o Valdívia, no meio campo. Só que aí o time não marca o centroavante. Isso é solucionável? Se a gente tomar dois e fizer três, é. Mas no Campeonato Brasileiro, no nível que é, isso é impossível. Não acho. Assim, não vocês, acho. Por exemplo, vocês mudarem um pouquinho a característica de vocês? Com certeza. Para jogar eu e o Valdívia junto, tem que mudar um pouco. Mas isso também eu nunca ouvi o Valdívia dizer que não iria mudar ou eu dizer que não iria mudar. Se for em pró que vai ajudar o time, não vejo problema nenhum. É como eu disse. Não pode jogar eu e o Valdívia e a gente sobrecarregar lá atrás e fazer dois, né, gols e tomar cinco. Então isso aí não serve. Não adianta. A gente sabe que tem que ajudar, tem que colaborar. E do Valdívia eu nunca ouvi dizer que ele não poderia marcar. Ou eu também, eu nunca disse que não iria ajudar na marcação. Até porque eu acho que hoje, futebol primeiro tu marca e depois tu joga. Sim. Então eu acho que a maioria dos vencedores hoje são os times que mais defendem. Então a gente não pode ser diferente. Antes da gente fazer o nosso primeiro intervalo, só citar alguns e-mails aqui. O do Laerte Vieira, que é aqui de São Paulo mesmo, que ele fala que bairrismo e interesses comerciais ainda imperam na seleção. O técnico estrangeiro poderia mudar essa cultura. Que vem o Guardiola. Teve aquela história de que os caras se deram um cheque em branco para ele mandar ele preencher, para ver quanto você quer receber. Realmente, por isso que eu falei essa coisa, que eu acho que se ele conseguir ficar um ano parado, realmente é uma prova de que o dinheiro realmente não é a coisa mais importante para ele, como costuma ser para a maioria das pessoas que a gente conhece. Eu estou, né, muito curioso para ver o próximo trabalho do Guardiola, é, né? Se ele vai conseguir, em outra equipe, fazer alguma coisa similar ou alguma coisa medo, diferente tão eficaz, né? Tenho medo de que não, né? Ele está no padrão também, tem que manter lá no auge, né? O Sérgio Augusto Domingos, aliás, você tem um apelido que é muito interessante, né? O último dos zagueiros, ele fala assim, né? Pedido de um São Paulino ainda triste com os três gols do gênio Neymar contra o meu tricolor. Domingos, por favor, mostre que você é realmente o último dos zagueiros e anule o tal do Neymar. Difícil, hein? Mas vamos procurar. No domingo, dá o melhor. O que vai acontecer, eu não sei. Tem que procurar dar o melhor dentro de campo para que o Guarani seja feliz. Tem a questão também de onde vai ser o jogo. Também a gente já fala disso. Vamos fazer o nosso primeiro intervalo e a gente já retoma o papo aqui com os nossos convidados de hoje. Vamos aproveitar também na volta para falar do São Paulo, que amanhã enfrenta a Ponte Preta pela Copa do Brasil. Não saia daí. Até já.